Fala Pará de hoje fica por aqui. Obrigada pela sua companhia. Você fica agora com o Fala Brasil. Ao meio de 40 tem o Balanço Geral, às 6h40, o Cidade Alerta Pará. E às 8h30 da noite começa o Pará Record. Um bom dia para você e amanhã a gente volta a se encontrar. Até lá. Olá, bom dia. Hoje é quinta-feira, 8 de janeiro. Um ótimo dia para você. O Fala Brasil já está no ar. A França...